Olá, eu sou Cristina Gomes, do lado Violeta, e vamos falar sobre o Top Signos da Rádio Onda Viva desta semana. Como de costume, vamos começar pelo signo que está em 12 lugar e esta semana é para Leão. Está com a carta do Dependurado, e quanto ao amor, a semana dos Leoninos irá revelar-se alguma apatia, confusão na relação. Deverá agir de forma contrária à sua vontade e também a possibilidade de os solteiros terem um encontro kármico. Quanto alião no campo financeiro, para o trabalho a semana pede cautela, faça tudo com calma e reveja todo o trabalho antes de dar como terminado. Cuidado com os gastos supérfluos e na saúde sub semana para se sentir nostálgico. Passamos para o décimo primeiro lugar com o signo de Balança. Balança está com a carta do louco. Quanto ao amor à liberdade e muita diversão serão as energias na relação destes nativos. A sua vontade de agir da rotina será grande e poderá proporcionar momentos excitantes ao seu par. Para Balança, sair da rotina será o lema da semana. Quanto ao campo financeiro para Balança, irá sentir falta de vontade de sentir preso a compromissos. Tentará de várias formas contornar os seus horários de trabalho e dar uma escapadinha dentro daquilo que puder. Quanto à saúde, de balança tendência à dor de cabeça. Passamos então para o signo que está em décimo lugar, com o caranguejo, que está com a carta do diabo. Uma carta traiçoeira quanto ao amor, a semana dos cancerianos irá trazer muita intensidade à relação física destes nativos. Poderá valorizar mais a sexualidade na relação do que o costume. Mantenha-se fiel aos seus princípios. Quanto a caranguejo no campo financeiro, a semana trará alguns conflitos e tensão na relação com os seus colegas de trabalho. A melhor atitude é não alimentar discussões e esperar por melhores energias. Ganhos extras também é uma hipótese esta semana para estes nativos. Quanto à saúde, uma semana de tendência a algum nervosismo. Para nono lugar, temos os nativos de Aquário. O Aquário está com a Carta da Justiça e no amor, os aquarianos terão uma fase de lidar de forma muito racional com a sua relação. Esta semana deverá pesar os prós e os contras de algumas decisões e promover assim o diálogo com o seu par para que esclareçam detalhes importantes. Quanto ao Aquário no campo financeiro, a semana irá. Será de assumir mais tarefas e, em alguns casos, mais responsabilidades para estes nativos. Não deve desanimar, por não ser compensado financeiramente, e assim o tempo irá receber o justo. Contratos para quem procura trabalho também é algo positivo para esta semana dos Aquarianos. Quanto à saúde deles, temos uma semana para acautelar uh, as alergias. Quanto ao oitavo lugar, temos o signo de Capricórnio, que está com a carta da Lua. A Lua uh, é uma carta que proporciona ao amor dos Capricornianos dúvidas na relação e aos sentimentos ou sentimentos do seu par. Mantenha assim a racionalidade esta semana e evite tomar decisões, principalmente aquelas que forem mais precipitadas. Quanto a Capricórnio no campo financeiro, a semana será muito positiva para fechar negócios ou ampliar a sua lista de clientes para estes nativos. Mantenha-se atento a novas propostas, analise-as com detalhe. Quanto à saúde, é uma semana com tendência a insónias. E passamos assim para sétimo lugar, com o signo de Escorpião, que está com a carta do Papa. Quanto ao amor para Escorpião, a semana irá se alientar o lado mais conservador destes nativos, poderá ter de lidar com a ajuda a familiares e dar-lhes os melhores conselhos. Algumas relações poderão até oficializar. Quanto ao campo financeiro de escorpião, será uma semana muito positiva para os estudos ou formações destes nativos. Poderão assim contratualizar trabalhos. Caso necessite, aconselhe-se com alguém da área daquela que tem dúvidas. Quanto à saúde, é uma semana positiva para escorpião. Em sexto lugar, temos Sagitário com a carta da roda. Será uma agitação durante a semana. Em alguns casos, poderão envolver-se momentos muito intensos fora da sua rotina. Cuidado com as suas oscilações de humor, pois podem afetar a sua relação. Sagitário no campo financeiro deverá estar Atento e, se necessário, preparar-se para uma nova atividade ou até tarefa, e a semana trará novidades e uma oportunidade de alcançar uma meta que já tinha determinado há algum tempo. Quanto à saúde, é uma semana oscilante para o seu sono. Por isso, faça por dormir melhor. Em quinto lugar, temos os nativos de Gêmeos. Gêmeos está com a carta do Imperador e, para Gêmeos, a semana será de se manter atento às atitudes pouco flexíveis. Mantenha-se atento às necessidades com o seu par e não se distraia com muitos pensamentos, pois as respostas são apenas simples e diretas. Para Gêmeos no campo financeiro, a semana de trabalho será positiva, período favorável a investimentos. A sua agilidade mental irá ajudá-lo a conseguir acabar algum trabalho e realizar com sucesso um projeto que já tem em mãos. Quanto à saúde, tendência a controlar os seus hábitos alimentares. Passamos para quarto lugar, para a Virgem, que está com a carta da Temperança. Quanto ao amor de Virgem, esta semana será de tranquilidade e serenidade na relação. No entanto, deverá investir um pouco mais na inovação e dar alguma agitação à sua vida íntima, que está a precisar de algo diferente. Quanto ao campo financeiro de Virgem, irá sentir-se ansioso e com vontade de andar mais depressa do que os acontecimentos podem andar. de tempo ao tempo e permita que tudo aconteça na altura certa. Quanto à saúde, é uma semana de muita ansiedade para estes nativos. E passamos já ao pódio com o terceiro lugar para Touro, com a carta do julgamento, e quanto ao amor de Touro esta semana, será de novidades positivas na relação, existirá uma segunda oportunidade de Reorganizar e conseguir equilibrar o seu tempo entre trabalho e família. Quanto ao campo financeiro, a Semana de Touro poderá trazer-lhe notícias favoráveis acerca das tuas tarefas para esta Semana de Touro. Mantenha clareza mental para conseguir perceber o lado positivo destas mudanças. Também para Touro na saúde, é uma semana positiva para resolver algum mal-estar. Em segundo lugar, temos então Peixe com a carta do sol. Peixe está com um amor, com vontade de se relacionar com o seu par mais complicidade, mais dedicação, e estará muito acentuada esta semana a cumplicidade entre os dois. Mantenha a sua fidelidade na relação e não se deixe iludir. Quanto a Peixe no campo financeiro, a semana é para des destacar o trabalho para estes nativos. O reconhecimento pelas suas capacidades terá resultados bastante práticos. Quanto à vontade de ajudar, será um ponto positivo para Peixe desta semana. E quanto à saúde de Peixes, Semana trará muita vitalidade, mas não abuse dos seus esforços. Chegamos então assim ao pódio, com o primeiro lugar para Carneiro. Carneiro está com a carta do mundo esta semana, e, no amor, a carta de Carneiro irá revelar-se intensa esta, esta relação amorosa e os projetos também para o futuro de Carneiro. Deverá aproveitar a conjuntura da semana e estruturar assim algo mais ambicioso, saia, divirta-se mais com o seu par. Quanto a Carneiro no campo financeiro, para estes nativos a semana será favorável a expandir algumas ideias, poderá usufruir do reconhecimento do seu esforço e também da postura ativa naquilo que faz. Para Carneiro na saúde, desta semana é favorável, aproveite e caminhe ao ar livre. E, como de costume, vamos então falar na pedra de proteção para Carneiro. É a jaspe sanguínea, uma jaspe vermelha, para se proteger. E para Leão, que está em 12 lugar, também podemos falar na pagelinha do Anjo da Guarda de Leão, que é o Anjo Miguel, que também precisa de proteção, porque está em último lugar. Terminamos assim o Top Signos desta semana. Fiquem bem e até a próxima.